get up, stretch my legs. Brush my teeth up, wash my face. Start my day. Wake up, get up, stretch my legs. Eat some breakfast, milk and eggs. Brush my teeth up, wash my face. Throw my clothes on, start my day. Wake up, I can smell the smoke from the bacon. Let's go, see the sun shining from the windows. Okay, I know that today'll be a good day. Okay, I know that today'll be a good day. A, B, C, 1, 2, 3. Drink some water, brush my teeth. Get out of bed and I stretch. Bed and my hair is a mess. Aqui, olha, os meninos estão fazendo eu suar, moço, tu é doido. O negócio é o seguinte, a ideia é conseguir melhorar a velocidade deles de dentro da curva, ajudar eles a acharem mais apoio e tudo. Chega aí que eu vou mostrar o negócio. Quem esparrama demais naquela curva ali e demora a puxar pro lado de cá, chega bem aqui e tromba na curva. Filmar bem ali na estaca amarela, alguém vai entrar na curva e outros não. Já não fica muito perto, fica mais aqui. Ó, entrou bem legal, entrou redondinho. Lá mais, só vai vir legal, ó, redondinho. O Caduzinho tá vacilando, tá vendo? Ó, Murilo fez legal. Ó, trombou na curva, ó, trombou na curva. Não é que, tipo assim, trombou na curva, dá pra fazer melhor, mais suave. Quanto mais rápido você quer, dá menos movimento brusco que fazer. O José fez muito legal. É porque eu parei pra orientar os meninos, aí eles ficam só rodando. Esperando aquecer, a pista dá uma secada, melhorar, senão fica escorregando demais. Quero ver, vai lá. Meu parceiro Salvador Amaral, galera, aí. Tô aqui aprendendo com o mestre. Aí manja, tocar no grão, ó. Ei, meu amigo, não podia... Não, o Chupeta não tá merecendo, não, que ele tá sendo muito pela da puta comigo. Então eu ia levar ele lá pra fazer uma aula de grau. Não, ele gostou. Vai eu, é melhor ir eu do que ele. Bora. Ele dá... Por enquanto só aquece. Ele dá aula de grau, ele tava me contando um negócio que ele que desenvolveu aquele aparelho que o pessoal coloca com a rodinha atrás pra treinar virar grau e não virar não, né, mas empinar a moto e não virar pra trás. O aparelho segura pra virar, top demais. E aí, José? Tá de boa, meu nego? Bora pôr o gás hoje, hein, gente? Ou não? Agora... Esse aqui tá com a mesma doença do Darcy, ó. Só quer andar bonito, só. Não acelera nada. Dá duas voltas e para. Morre. Tô mentindo, não. É pra esperar aí que eu vou explicar aqui agora. Tô só esperando ele voltar. Gordinhos. Quer pôr pressão agora, é? Acordou naquela cara de ressaca e agora quer pôr pressão. Tá certinho. Parabéns. Parabéns, né? Aí manjou, hein? Ó. É, gente, vamos lá. Agora a gente precisa de conseguir passar o que a gente estava treinando esses dias para a pista, realmente. Porque não adianta nada a gente fazer tudo aquilo e não conseguir transferir para a pista, certo? É, o que, que eu preciso de vocês? Não sei se todo mundo reparou, eu tô lento. Porém, as minhas curvas elas são bem rápidas, a moto ela não para hora nenhuma. Justamente porque... O pessoal fala brincando, né? Tipo, ah, vai lá e tal, mete o pau, acelera na reta, freia nas curvas e pula nos pulos. Só que na verdade é, acelera na reta, freia na reta. Não adianta você querer frear dentro da curva.
Essa curva aqui, ela tá bem legal. Eu resolvi não, pedi pro meu pai deixar a canaleta aqui pra gente treinar. Então essa curva e aquela ali, a mesma coisa dá pra gente fazer. Vocês estão vendo aquele primeiro cone lá, que tá com a estaquinha amarela deitada? Aquele cone lá, ali é a saída da curva, quando a moto já terminou de alinhar 100%. Quando ela tá 100% alinhada, o que que a gente precisa fazer? Está saindo da curva como se fosse uma largada. Então assim, a moto ela precisa chegar naquele ponto com o giro totalmente topado. Para isso a gente precisa começar a acelerar um pouco antes e progressivo, igual a gente estava fazendo aquele dia. Entra na curva, vai crescendo, crescendo, crescendo o giro, até a hora que chega ali você já está com o giro praticamente cheio. Não adianta você fazer a curva parando, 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 a linha pá, dá na embreagem e solta. Eu quero que vocês tentem conseguir ganhar velocidade no meio da curva, entendeu? Uhum. Beleza, saiu de lá largando. Toda largada, vocês viram aquele treino de pé com uma mão só, que quando a gente começa a projetar o corpo, a gente começa a não fazer força com o braço. Então ali, que é a saída de curva, você vai estar ganhando muita velocidade, o peito, eu quero que vocês sintam o peito encostar no guidão. Saiam realmente com o peito aqui colado no guidão. Porrada no acelerador. Vocês vão acelerar até naquele outro cone ali, ó. Tentar, pelo menos. Se não deu conta, a gente acelera até ali, certo? Chegou no cone. Primeira coisa que a gente vai fazer é o quê? Voltar a mão do acelerador. Quando a gente volta a mão do acelerador, é um ponto de transição, não é isso? Você estava ganhando velocidade, agora você está perdendo velocidade e seu corpo quer passar por cima da moto. Então você já vai voltar a mão do acelerador, jogando o corpo para trás. Ali não precisa de reduzir uma marcha, porque senão vocês vão entrar com a moto muito curta aqui. O que que é a ideia? Vocês terem dali daquele cone até nessa estaca amarela que está no meio da pista aqui, uma por dentro, uma por fora. Vocês podem fazer por dentro ou por fora, tanto faz, não tem problema. Até ali vocês podem frear, certo? Sim. Então, vocês chegaram ali, vocês têm que soltar o freio e deixar a moto fluir na curva. Encaixou, estabilizou, começou a acelerar. Vai ganhando velocidade para conseguir fazer a mesma coisa ali na outra. Sai da curva, porrada no acelerador, veio acelerando, voltou a mão do acelerador. Aquela lá, ela é mais fechada. Lá vocês voltam uma marcha. Todo mundo aqui já fez aquela frenagem, que tipo assim, às vezes você volta a mão do acelerador, reduz uma marcha e você aperta o freio, ela começa a bater corrente. Essa frenagem, ela é a mais eficiente que tem. Se você só volta a mão do acelerador e aperta o freio traseiro, o que que vai acontecer? A moto ela só derrapa. Então, o que que a gente precisa tentar fazer? Fazer essa batida de corrente quando a gente vai reduzir. Então, você sempre vem na reta, pá, volta a mão do acelerador, reduzindo, jogando o corpo para trás. Aí sim que a gente vem com freio dianteiro e freio traseiro. Por quê? Quando a gente faz essa frenagem, que ela vem batendo corrente, você simula um ABS, que a roda vem batendo, travando e girando. Batendo, travando e girando, e não só derrapa para escorregar. Beleza? Beleza. Alguma dúvida? Queria mostrar um negócio para vocês. Vocês se lembram ontem, quando a gente virou ao contrário, que vocês estavam batendo no barranco lá, que o José estava fazendo primeiro e depois eu coloquei todo mundo para bater no barranco? Hoje tem a canaleta aqui, certo? Você, Caduzinho, Piratinha, os meninos que estão mais rápidos, e logicamente todo mundo, mas enquanto mais rápido você anda, mais você tem que achar apoio na pista quando a moto está deitada. Vocês fazem a curva, a curva, a curva, aquela saída ali, ela é bem lisa, não é? O que que eu faço ali? Eu pulo da canaleta, bato naquela quina, dobro a moto de uma vez e já alinho. Então eu tô firme o tempo inteiro para eu poder meter a mão e dar a porrada no acelerador. Não precisa de todo mundo ir lá para olhar, mas passem devagar que vocês vão ver o meu trilho lá, eu pulando da canaleta, batendo na quina e puxando, cruzando tudinho. Que aí eu passo lambendo a poça de lama, chegou na hora. Passo lambendo a poça de lama e já entro na canaleta mergulhando. E a minha tangência está maior do que a de todo mundo ali, porque eu venho bem mais no cantinho ali assim. Vocês vão ver que tem o trilho do pneu puxando para fora. Dá até a sensação que eu não vou conseguir entrar às vezes na canaleta. Então tentem reparar isso para mim e a gente vai começar fazendo essa aceleração aqui. Vocês viram eu fazendo? Precisa que eu faça uma vez ou tá de boa? Eu vi você fazendo, não vi não. Também não. Vai lá então? Sim.
Então bora lá. Aí eu quero que vocês fiquem mais ou menos aqui e já olhem eu batendo lá então. Que eu vou fazer por fora pra bater na quina, dobrar e puxar e fazer a outra também. Pode ser? Beleza. Beleza. A frenagem até aqui, mas não tem nem necessidade de frear aqui, porque é uma curva tão de velocidade, a canaleta tá tão funda que se vocês entrarem de pé, vocês vão conseguir fazer ela praticamente toda de pé, de pé, de pé, onde é que senta, lá onde você vai dobrar. Eu vou explicar isso para vocês depois, vocês vão entender. Toda curva ela tem um ponto certo para você sentar, que é exatamente no ângulo mais fechado, é onde dobra a moto para fazer a curva. Se você senta junto e encaixando com a moto, você e a suspensão vão trabalhar juntos e isso vai fazer com que você consiga encaixar melhor a curva. Eu vou deixar um cone lá, uma estaca, eu vou fincar para vocês terem como referência. Alguns já vão conseguir, quem não conseguir depois a gente vai ir passando passo a passo. Beleza? Show! De pé é mais fácil, porque de pé você consegue baixar o centro de gravidade. Sempre que você estiver de pé, o peso vai estar na parte de baixo da moto. Então ela escapa muito menos. Se você está sentado, para entrar nessa velocidade que eu entro, se você entra sentado, é muito fácil da frente subir na parte de cima aqui e ela vazar e o tombo é feio. E aqui você consegue se projetar mais. Exatamente, posição de ataque. Entendi. Entendeu? Muito doido de ver isso. É massa. A hora que você começa a ir entendendo o porquê de cada coisa. É massa. Começa... É massa demais. Bora lá, então. Bora lá, né? Os colchão coloca do alojamento, coloca nas árvores ali. E agora esses meninos abraçam as árvores. Misericórdia. Eles veem aí, saem empolgados. Agora vai! Pode esperar que você vai ver. O Eduardo ali é o primeiro, ó. Se ele, se ele não passar reto, ninguém mais passa. Sério? Uxi! Pergunta pai já tá ali preparado, ver. Ó, fica olhando, fica olhando. E hoje ele tá envenenado. É, restante não, tá foi de boa, foi de boa, foi de boa. Mas ele sentou antes, ele tá meio com medo. Tá vendo? Eles não, os meninos é rápido, mas não tem às vezes a malícia de apoiar a moto, de usar o barranco. E aí o problema é que o que que acontece? Aí você percebe que eles caem demais. Entendeu? Por quê? Porque anda acima do limite num ponto da pista que às vezes não permite. Sinal da cruz eu faço, toda vez que eu vou andar de moto eu faço. Mas ele faz o sinal da cruz, aí ele passa a mão na terra aqui e meio que joga na cara, meio comendo, não sei o que que é. É para vocês verem depois.